Amados irmãos, aqui presentes no Santuário da Vida, da Rede Vida de televisão, caríssimos irmãos que nos acompanham pelos mais diversos meios esta transmissão. A mística do tempo comum, que refere-se à vida pública de nosso Senhor Jesus Cristo, é muito profunda. Talvez o melhor exercício é a contemplação, colocar-se no lugar das pessoas que encontram-se com Cristo, a maneira que Ele agiu e transformou a vida destas pessoas, também vai agir e transformar as nossas vidas. Hoje nosso Senhor encontrou-se com um leproso, que rompe com todos os determinismos e barreiras sociais para aproximar-se de Jesus, professar a sua fé. Bastou a palavra e o toque de Jesus, alicerçados na sua compaixão. Assim, toda a vida se fez nova e o leproso foi verdadeiramente curado. Sabemos que a lepra era um mal terrível, inflamações imensas e muito profundas na pele. O leproso devia viver isolado, longe do contato com pessoas sadias, e tão grave quanto a doença era a autoacusação. Era determinado que ao encontrar-se com pessoas saudáveis, ele devia acusar-se. Assim era rejeitado, as pessoas até atiravam pedras. Então, com certeza, o sofrimento físico e o sofrimento psíquico eram constantes na vida do leproso. Mas como a fé é condição para a realização do milagre, bastou a fé em Jesus Cristo e a sua atitude de humildade. Se é vontade do Senhor, então ele deseja ser curado. Portanto, aqui para nós, tão grave quanto o mal que a lepra faz à carne, é o mal que o pecado faz à alma. Não podemos nos dar ao luxo de ficar aqui esperando leprosos sendo curados. Hoje, inclusive, existe tratamento suficiente e eficaz para a hanseníase. Acontece que uma cura de um mal tão grande nas Sagradas Escrituras, para nós, prefigura a cura do maior de todos os males. O pecado que fere a nossa alma de morte e morte eterna. Assim, é preciso colocar-nos diante de Jesus, assumir-nos como necessitados de sua graça e confiar-nos inteiramente à sua bondade e à sua compaixão. A cura de Naamã no livro dos Reis, que sujeitou-se à autoridade do profeta, isto é, a palavra que o profeta anunciava, prefigura para nós este mergulho na vida sacramental, na comunhão com nosso Senhor Jesus Cristo, para que a cura seja de dentro para fora. Então, imploremos ao Senhor a verdadeira fé, fé inabalável na pessoa de Jesus Cristo, a humildade para estarmos sempre diante dEle, fazendo esta experiência de sermos alcançados por sua misericórdia e sua compaixão. E assim, nossa vida será sempre nova. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.